Matheus, proprietário do Gol G5, ano 2009, modelo 2010. Tá, eu fiz um projetinho nele ali pra não deixar 0-0, mas deixar uma altura bem legal, né, pra viajar, pra curtir, né, pro carro. Tá com pneu 165-35, rodas 17, tava 6 da London, Volcano. O que eu mexi nele ali? Primeiramente eu fiz o corrimento do eixo dele ali, né? Fiz depois um trabalho da ponta do eixo para andar nas 17, bem legalzinho, bem macio. Instalei um kitzinho da Castrol, 8 mm, chapei tanque, motor e caixa, e fiz ali o talentinho na longarina, né? Tem uns projetinhos futuramente aí, tá fazendo 0-0, ou até mesmo negativar ela nas 18 aí, né? I was just joking, man. Make money, take money, earn, crack money, drug money, bail money. Heard they got life for me, how they got life for me when they took that from me. Since I had my nose, really, yeah. House full of kilos, soul pounds of zeros. Cocaine my hero, you ain't fake, side getting depot. Always asking what to learn like. Young homie still freeload. Don't fly around my signal. I'll rearrange your gender. Don't fly around my signal. I'll rearrange your geno. Could be my house, you little act disciple. Heard that I'm libo, you get the eyeball. Aim out the eyeball, I'm getting violent. Make money, take money, earn, crack money, drug money, bail money. Heard they got life for me. Didn't even get to bronze. Oficina Paraná, que fez os projetinhos do meu carro também aí. Agradecer aí pelo convite, né? 2W2 aí, filmando meu carro, minha caranga. Obrigadão mesmo. E agradecer também a família Ubi Baixos, tanto no Garupa como CWB, né? É isso aí, galera. Espero que curtiram meu carro. I was just joking.